Aqui, ó. Olha quem tá ali. Glória Maria do Campo. Oi, beleza? Ela tá procurando cobra. É porque não é possível, né? A pessoa tá procurando o quê no meio do mato desse aqui? Tem umas bananinhas aqui, mas as bananinhas tá tudo minguada ainda, ó. Oh, beleza, sua. Ela tá indo na... invadindo o terreno da barbeira da cidade. Olha aí, ó. Aí a bananinha. Oi? Não. Estraga o vídeo, não. Fala coisas pra cá. Pro vídeo. Aí, dona Glória, Glória Maria do Campo. Tá aqui fazendo... Eu quero pegar... A única coisa que eu achei foi um abacate. É, mas... pode pegar limão também, aí vende. Ali tem. Tem não, né? Goiaba. Tá no tempo, não. Tá fora do tempo. É, mas tá fora do tempo. Aí, essa é a casa da... da irmã do Alcilene, sei lá. É da cidade aqui, ó. Barbeira da cidade. Esse terreninho aqui vale um dinheiro bom. Mais de 200 mil esse pedacinho de terra. Ó, tem bananeira, é prata, né? Tem goiabeira. Tem... não vai muito pra lá pra fundo não, Clarice. Olha pra cima, pode ter cobra. Ai, ai, ai. Aí tem um poço desativado, deve estar cheio de cobra. Aí, ó, aqui, ó. Uma cacimba. Ali é uma casinha nos fundos aí, ó. Casinha abandonada, pequenininha. Se morava um anãozinho aí, né? Casa do anão. É casa de boneca. Fala alguma coisa pro vídeo. É casa de boneca da roça. Aí, tá vendo? Estamos aí fazendo uma visita no local. A cidade... esse aqui é o vídeo da cidade, no, da roça dentro da cidade. Dali pra lá já é a cidade. Daqui é, o, é a roça. Muito bom. Aí nós vamos ir descendo agora a rua. A rua é a estradinha, né? Que está sendo... parece que vai ser reformada aqui. Vão enlarguecer. Olha lá, um pedacinho da cidade lá. Alto Caparaó. Aqui é o moço da moto. Parece com aquele pastor, né? Cantor lá do São Paulo. Bem te vi, Clarice. Ele viu você, Glória Maria. Ó. Fofoqueiro. Olha lá, olha, olha lá. Que jacu. Olha lá um jacu, Clarice. Tu viu a batida da asa dele? Parece de helicóptero. Tu viu a batida da asa dele, Clarice? Parece helicóptero. É um jacu. Poxa, que ele podia levantar voo de novo ali pra gente ver, né? Não, joga pedra nele. Joga pedra no jacu. Lá vem um camarada aí, nosso amigo aí. Aí. Oi. Pedisse ele dá. Bora. Tem uma máquina lá embaixo, ó. Estão tirando café. Eu vou encerrar esse vídeo porque a dona Glória do Campo não quer falar mais nada. Né? Só desfila ela. Só está desfilando na estradinha lá. Eita. Ela não anda. Ela desfila. Ela quer pegar um galho de café para levar para o Rio de Janeiro. Ai, meu Deus do céu. Tá pegando café? Deixa eu pegar para você. Deixa eu pegar para você. O cara vai falar que está pegando o café dele aqui. Toma. Pode ver, segura mesmo. Aqui. Não, pega e corta aqui. Ó. Não, só quer isso aqui. Tá. Pegou café. Ela é a menina do café. Ela chupa café. Ela chupa um café de manhã. Xícara de café pra você. Café. É, beleza? Beleza? Fala aí, Bia. Peguei aqui, ó. Ah. Vou fazer uma xícara de café. É? Beleza? Vamos encerrando esse vídeo por enquanto. Daqui a pouco tem mais.